Boa noite a todos. Sejam todos muito bem-vindos aqui à Casa de Eurípides Barçanufo. E agradeço a todos a presença. Agradeço a vocês que estão abrindo as casas de vocês para receber a Casa de Eurípides Barçanufo, a espiritualidade na casa de vocês. Lembrando a todos que no final da nossa reunião, durante a prece, nós estaremos aplicando o passe à distância. Pedimos a todos que deixem um vasilhame de água reservado para este momento. Aquelas pessoas que necessitarem de uma água específica, que coloquem o nome da pessoa no vasilhame para que essa água seja fluidificada diretamente para essa pessoa. Gostaríamos de pedir a vocês que todos que ainda não se inscreveram no nosso canal, que, por favor, se inscrevam no nosso canal para que possamos atingir, né, a nossa meta, que é de 1.000 inscritos, para podermos melhorar as nossas transmissões. Agradeço a todas as pessoas que já se inscreveram. Agradeço aquelas pessoas que estão nos auxiliando a levar esse trabalho adiante, as pessoas de outras casas, as pessoas da Casa de Eurípides Barçanufo, pedindo a todos os médiuns da casa e de outras casas que nos assistem que, por favor, durante o passe, nos auxiliem a dar esse passe à distância a todas as pessoas. Queria lembrar a todos que o trabalho da Ronda continua e nós estamos precisando de doações de mantimentos, roupas de homem, cobertores, roupas de frio para levar para os nossos irmãos, né, que vivem na rua. Então, as pessoas que puderem trazer essas doações aqui na casa, nós agradecemos muito, pode deixar aqui na editora. Aquelas pessoas que puderem doar, não só arroz, feijão, macarrão, mas que tiverem condições de estar doando uma carne, algo para fazer um feijão tropeiro, para fazer uma feijoada, para poder estar levando para esses irmãos, nós agradecemos muito. Vamos agora, nesse momento, fazer a nossa prece para dar início aos nossos trabalhos. Logo em seguida, o Fued falará para nós sobre a beneficência. Então, vamos fechar os nossos olhos, elevar o nosso pensamento a Deus e vamos agradecer a Deus por essa oportunidade, por esse momento. Senhor, nós te agradecemos esta oportunidade de podermos estar aqui para podermos aprender um pouco mais do Seu Evangelho. Que cada casa, Senhor, esteja neste momento recebendo essa transmissão, seja um ponto de luz no auxílio daqueles irmãos necessitados. Que a espiritualidade de Eurípides Barçanufo, nesse momento presente nessas casas, possam auxiliar a todos ali, encarnados e desencarnados, que estejam necessitados. Que possamos aprender e praticar tudo o que for aqui ensinado hoje. Que a Tua paz, Senhor, que o Teu amor possa estar com todos os Teus filhos neste momento, que possamos passar pelo que estamos passando neste momento com serenidade, pois temos a certeza que, no final de tudo, está um Deus amoroso, um Deus de braços abertos para nos receber. Que o Senhor dê um consolo a todas as famílias que estão passando por este momento, a todos os profissionais da saúde que estão na frente da batalha, largar os seus lares para auxiliar esses irmãos. Senhor, que seja dado a cada um de acordo com o seu merecimento. Que a Tua vontade prevaleça hoje, agora e sempre. Que assim seja, graças a Deus. Vou passar a palavra para o Fued. Boa noite, meus irmãos, companheiros de Ideal Espírita. Eu gosto sempre de começar pedindo aos bons espíritos para que possam vir em socorro de nós, nos momentos em que nós necessitarmos das melhores orientações. Por que eu sempre começo pedindo isso? Porque quem está aqui na frente, hoje, é um homem, não é um espírito evoluído. Apesar de carregar neste escopo a característica espiritual, ainda sou um espírito que vive e rasteja em um plano de provas e expiações. A gente pede o socorro e a orientação dos bons espíritos sempre, para que tudo que vá ser dito seja motivo de engrandecimento, e não de dúvidas, e não de suscitar dificuldades de compreensão para aqueles que vão nos ouvir. Pois bem, o nosso tema de hoje, eu até justifico a minha presença, estava marcado para vir o Gaúcho teve os problemas, não pôde se fazer presente, então a gente vai, dentro da medida possível, levar
o tema da benevolência. Né? Vamos passear pelo tema da benevolência, sempre orientados pelo Evangelho, sempre orientados pelas diretrizes que nos dão os bons espíritos. Eu queria começar dizendo que a palavra beneficência, ela hoje em dia não é muito utilizada. Porque o Livro dos Espíritos foi escrito há quase... o Evangelho, aliás, a codificação kardeciana da doutrina, foi codificada há quase 200 anos atrás. E algumas palavras, naturalmente, caem em desuso. E a beneficência é uma das palavras que caiu em desuso. Na modernidade, nós substituímos ou admitimos uma nova palavra que não é nem de longe menos significativa. É tão significativa quanto e representa até mais diante da perspectiva do Cristo, que é a caridade. Então, a beneficência hoje, nós não usamos muito mais o termo beneficência, substituímos por um termo tão adequado quanto, e talvez até melhor, caridade. Ok? A gente vai falar beneficência, vai falar caridade, mas a gente vai entender que é basicamente a mesma coisa. Pois bem, eu gosto, quero pedir aqui também permissão do nosso companheiro Elber, que a semana passada fez para a gente um estudo muito interessante sobre o Evangelho Grande Árvore. E ele fez uma pergunta que eu gostaria de repetir, e essa pergunta ela tem que se repetir em nós durante toda a trajetória que nós nos propusemos fazer hoje. Em que galho da árvore eu estou? De que forma o Evangelho está florescendo em mim e nas minhas atitudes coisas positivas? Então, com essa pergunta, a gente começa recorrendo ao escrito do título evangélico no seu capítulo 13. O título desse capítulo é que não saiba a vossa mão direita o que faz a sua mão esquerda. O texto diz o seguinte: tende cuidado em não praticar as boas obras diante dos homens para serem vistas, pois do contrário não recebereis recompensa de vosso Pai que está nos céus. Assim, quando derdes esmola, não trombeteis, como fazem os hipócritas nas sinagogas e nas ruas, para serem louvados pelos homens. Digo-vos em verdade que eles já receberam sua recompensa. Quando derdes esmola, não saiba a vossa mão esquerda o que faz vossa mão direita, a fim de que a esmola fique em segredo, e vosso Pai, que vê o que se passa em segredo, vos recompensará. Está no Evangelho de Mateus, no capítulo 6, os versículos são de 1 a 4. Quando nós fomos tomados, princípio divino, nós fomos criados em essência espiritual. Deus plantou em cada um de nós uma sentinela muito vigilante. Um elemento que nós carregamos em nosso corpo espiritual que não pode ser tirado de nós em nenhum momento. É a nossa consciência. A nossa consciência reina soberana sobre os nossos atos. E alguém fala assim: poxa, mas eu cometi um ato impensado, eu não estava consciente. Somos todos nós conhecedores dos princípios da doutrina dos Espíritos, em que diz que, por vezes, alguns Espíritos até nos controlam. Não é isso? Mas eles só nos controlam porque existiram permissões da nossa consciência em permitir que eles fossem se apoderando dos nossos atos aos poucos. Então, sim, mesmo quando nós nos julgamos inconscientes pela possessão espiritual, de certa forma, somos responsáveis por todos os atos que nós praticamos. A nossa consciência um dia nos cobra.
Por que, que eu estou falando isso? Porque conscientemente, alguns de nós ainda insistem em alardear o princípio da caridade. Dispensável é a palavra exata. Se o princípio cristão, se o ensinamento do Cristo, nos dito por Mateus lá no capítulo 6 do Evangelho, é de que não saiba a sua mão esquerda o que faz a sua mão direita, por que que quando eu, ao fazer caridade, ao entregar a esmola para o meu irmão, eu tenho que praticamente exigir dele o seu reconhecimento? Para que que eu tenho que postar uma foto e colar lá na rede social? Para que que eu tenho que fazer propaganda disso? O meu vigilante, semeado pelo próprio Deus no momento da criação, vai me cobrar isso um dia. É a nossa consciência que vai atuar neste aspecto. Então, a gente começa fazendo esse pequeno alerta de que se sua mão esquerda não precisa saber o que faz a sua mão direita, é obrigação da sua consciência te controlar. Porque a verdadeira caridade, a verdadeira beneficência, ela não está associada ao aparecer, ao fazer espetáculo. E aí é importante e até interessante que nós consigamos entender o que é beneficência e o que é o grau superior da beneficência, que nós conhecemos como benevolência. A beneficência é uma caridade material. É aquilo que você pode dispor para o seu irmão, lembrando sempre também do princípio evangelístico, onde que o que você faz de caridade sincera não é o que você dá do que te sobra. Tá? Porque da sobra, você não faz mais do que obrigação. Não é aquela história do eu vou benzer o meu amigo, vou amar o meu irmão? Isso é fácil. Amar o meu inimigo é difícil. Tirar daquilo do que me faz falta, às vezes, é que é difícil. Exemplos de verdadeira beneficência, exemplos de caridade verdadeira, como o óbolo da viúva, têm sido cada vez mais raros. Mas não têm sido inexistentes. E o princípio é esse. Se nós não nortearmos apenas pelo princípio, por exemplo, do óbolo da viúva, está tudo muito certo. E a gente vai entender isso muito certo daqui a pouco, quando nós fizermos a diferenciação entre o que é a caridade material, que é a beneficência, que é exatamente agir em benefício do outro, e o que é a benevolência. Que a benevolência, ela é espiritual. Ela é uma característica. A gente fala de vaidade, perdão, a gente fala de virtudes, a benevolência é uma virtude. Passo seguinte da beneficência. Mas eu gosto muito de contar historinha, e contar historinha é bom porque nós conseguimos entender de maneira mais ampla os conceitos que às vezes parecem muito difíceis, como, por exemplo, dissociar, diferenciar uma coisa da outra. Certa vez, e a isso, gente, não interessa lugar, não interessa onde, não interessa quando, são exemplos. Em certa época, em certo lugar, uma certa pessoa, um homem muito rico, cismou que queria fazer beneficência. Cismou que queria fazer caridade. E aí ele enchia sacos de dinheiro e saía para a rua jogando dinheiro para o alto e as pessoas que se digladiassem para recolher as moedas ou as notas que ele atirava. Em uma outra forma de olhar, de ler a mesma história, ele comprava comida e distribuía para os outros. Mas não chegava, não oferecia uma palavra, não oferecia um conselho, não oferecia um abraço, coisa que está tão em falta para nós hoje em dia, o abraço. Não oferecia nenhum tipo de conforto que não fosse o alimento. Ou então, convidava alguns para comer em um restaurante e sentava-se em separado. Que tipo de beneficência é esse? Aquela que não leva em consideração o sofrimento do outro. Às vezes a pessoa não precisa de dinheiro. Às vezes a pessoa não precisa de comida. Às vezes a pessoa não precisa se sentar em um lugar diferente para comer, para se alimentar, para se satisfazer.
Em alguns casos, a pessoa precisa apenas de uma palavra. Em muitos outros casos, a pessoa precisa apenas de um conforto, de um afago. E aí nós conseguimos compreender a diferença entre um e outro, entre benevolência, que é o grau superior, e a beneficência, que é fazer apenas o que se pode no nível material. Mas em um nível espiritual, como é que fica? Ou será que as pessoas, os seres humanos, que nós encontramos hoje em situação, em situação de pobreza extrema, perdidos aí pela rua, será que essas pessoas precisam só de comer? Será que essas pessoas precisam só de vestir? Nessa época de frio, inclusive, é claro que as pessoas, às vezes, precisam mais de um cobertor do que de um prato de comida. Até porque, conforme já nos foi dito, muitas viúvas têm distribuído os seus óvulos por aí. A gente diz que é difícil, que é raro, mas que não é inexistente. Então, tem muita gente ajudando. E muita gente, em alguns casos, em algumas vezes, quando a Ronda sai para levar a comida, que é o caso que o pessoal aqui do nosso grupo ainda faz, né, tem feito, aliás, chega nas pessoas e elas falam, não, eu não estou com fome, mas eu preciso de um cobertor. Quando o Jorge vem e faz um pedido, antes da prece inicial, que nós precisamos de cobertores, é uma coisa que realmente nessa época é necessária. Mas será que é só isso? Volto na pergunta inicial, qual é o galho em que eu estou assentado? A gente usa aquele termo antigo, cada macaco no seu galho, né? Se eu ainda não sou uma árvore, que tipo de macaco eu sou? Em qual galho que eu estou? O que eu estou fazendo de verdadeiro, de concreto, para transformar a beneficência em benevolência? Lá mais no final nós vamos entender num dito de Paulo, no final do capítulo 15 do Evangelho segundo o Espiritismo, por que é necessário caminhar da beneficência e se tornar benevolente. Mas vamos seguir aqui a linha conforme a gente traçou, né? Quando a gente fala das pessoas que se dedicam, que se desdobram, as pessoas que se doam literalmente em nome do outro, em prol de uma causa, principalmente de uma causa de caridade, nós vamos conseguir medir a amplitude de determinados espíritos a partir da observação da capacidade que as pessoas têm de ser boas, fazer o bem, de se entregar pelo outro. Nós temos exemplos no nosso comum, que nós conhecemos, gente que nós vimos, em alguns casos, algumas pessoas que até conviveram com essas pessoas. Um grande exemplo para nós, dentro da doutrina dos Espíritos, é claro, nós não estamos falando de modelo e guia não, tá gente? Modelo e guia é Jesus, nós estamos falando de um exemplo, Chico Xavier. Chico Xavier foi um cara que se dedicou ao extremo para fazer a caridade para os outros. Conta-se que Chico Xavier tem mais de 10 mil cartas psicografadas. Você imagina uma pessoa que chega no sofrimento extremo, e se Chico Xavier fosse vivo hoje, eu falo assim, coitado, porque o tanto de carta, ele ia ter que contratar umas 15 secretárias só para escrever carta para ele, porque ele não ia dar conta. E aí Chico foi um cara que chegava uma pessoa doente. A gente vê nos filmes situações até hilárias, né? Com alegorias que foram contadas, fatos que de certa forma aconteceram, quando, por exemplo, uma mulher que queria oferecer alguma coisa para ele e não tinha nada naquele momento para dar, tirou o relógio do pulso e entregou para ele, falou, não, não precisa, não precisa. Ela falou, eu faço questão. E aí Chico, com a sua simplicidade, assim como o Cristo, né? Lógico, guardados as devidas proporções, Chico Xavier e Jesus Cristo, mas com a sua simplicidade, pegou o relógio e colocou no bolso. E daí a pouco vem a senhora e fala assim, ô, seu Chico, eu tenho que tomar esse remédio, mas eu nunca sei que hora que eu vou tomar esse remédio. Ele mete a mão no bolso, tira o relógio e fala, nossos amigos espirituais, não foi eu, não, que aceitei o relógio
para dar para a senhora, não. Foram os nossos amigos espirituais, já se preocuparam com isso. Tira o relógio de terra para a senhora. Eu não digo qualquer um de nós, mas muitos de nós, tá, gente? Me desculpe se alguém aqui presente, ou se alguém que está aí me ouvindo, não faria isso. Mas alguns de nós certamente tomaria para si o bem. Por quê? Ganhei, é meu. Então a gente vai reconhecer nesses espíritos, como Chico Xavier, a amplitude da sua potencialidade, da sua potência espiritual, tamanho da pureza que esse espírito já adquiriu. E não são só as 10 mil cartas psicografadas, cartas que inclusive interferiram em julgamentos, em leis humanas, coisa que na época foi dada até como um problema, um possível problema criado, porque os espíritos começaram a interferir na lei humana, poderia ser um precedente perigoso. Mas também os mais de 400 livros que ele, em companhia ou em conjunto com outros espíritos, além de Emmanuel, claro, escreveram. E todos os direitos desses livros foram revertidos à caridade. E outras condições mais, como a questão do doar o seu tempo, sua saúde. E tem gente que fala, outro dia eu fiquei assim, eu fiquei assustado. Eu tive o privilégio de conhecer lá o Centro Espírita, como é que é o nome lá, gente? Luiz Gonzaga, parece que é o nome do Centro Espírita lá, do grupo dele. Eu tive o prazer de ir lá, o privilégio de ir lá e conhecer e conversar com pessoas. E essas pessoas me disseram, olha, às vezes o Chico ficava aqui, isso também está na biografia, nas biografias dele. O Chico ficava aqui até 2 horas da manhã atendendo as pessoas, para acordar cedo no outro dia, porque tinha mais coisas para fazer. Se isso não é caridade, essa caridade espiritual, essa coisa que realmente transforma a pessoa, o que mais é? Mas a gente fala, nós estamos falando de Chico Xavier, que era um cara mais evoluído. Me dá um exemplo de gente comum, gente que não precisava fazer isso. Então eu vou dar um exemplo. Dois exemplos bacanas. Primeiro pela posição, que é o primeiro e o décimo da lista de homens mais ricos do mundo, do planeta. O primeiro voltou há pouco tempo a ser o homem mais rico. William Gates, também conhecido como Bill Gates, dono da Microsoft. Empresa de computadores. Bill Gates doou 30 bilhões de dólares. São mais que 150 bilhões de reais para caridade. Porque ele não precisa. E a alegação dele é que ele não precisa de tanto dinheiro. Ele abriu uma fundação que cuida da, se não me engano, a questão da purificação da água. Investiu 150 bilhões de reais. Imagina para nós os 600 reais que o governo está dando aí já é uma ajuda danada. Imagina 150 bilhões de reais, equivale a 99% da fortuna dele. Deu para a caridade. Continua sendo o homem mais rico do mundo? Não sei. Possivelmente não, depois não. A gente fala de um rombo desse, 30 bilhões de dólares, mas passa a ser um espírito riquíssimo. E aí, quando chegar lá na contabilidade divina, onde eu vou pesar o que eu fiz de bom, o que eu fiz de mal, pode ter certeza que isso vai contar. Porque a quantidade de almas, espíritos, que ele ajudou a se melhorar. E aí, mesmo que seja uma caridade material, é significativo. É muito significativo. E o outro exemplo que também não precisava estar nessa lista, mas está, é o décimo homem mais rico do mundo, Mark Zuckerberg, que é o criador do Facebook, que doou 1
bilhão de dólares. Aí o cara fala assim, poxa, mas o Bill Gates doou 30. Detalhe, o Mark Zuckerberg falou que quer doar até o final da vida mais 39 bilhões de dólares. Ou seja, ele vai atingir 40. Que em números de hoje é um quarto mais do que o Bill Gates já doou. Por que eu estou falando tudo isso? Né? Falando de cifras, de valores, para a gente entender que esses caras, essas pessoas, talvez não tenham tirado o que lhes era necessário. Mas nem sempre tirar daquilo que você tem não faz significado algum diante da perspectiva divina. A diferença é que quando nós conseguimos compreender que a utilidade do que nós temos ou do pouco que nós ainda temos é maior do que a nossa necessidade, esse é o verdadeiro óbolo da viúva. É isso que faz diferença. É isso que engrandece espiritualmente. Essa é a diferença entre beneficência e benevolência. Mas vamos continuar. Por quê? Que nós podemos dizer que a beneficência é a preocupação que nós temos que ter em fazer feliz o nosso próximo. Por que eu tenho que me preocupar com o outro? Por que eu tenho que assumir a responsabilidade com o cuidado do outro? Nós vamos entender que, embora não pareça responsabilidade nossa, de certa forma, a roda harmônica da vida, ela nos coloca em um determinado ponto, diante de determinadas circunstâncias, em função de ações anteriores. Ou seja, se hoje eu sou responsável por cuidar de uma pessoa, mesmo que essa pessoa não esteja ou não faça parte do meu ciclo familiar, do meu pequeno grupo familiar, eu tenho, de certa forma, alguma responsabilidade com ela. Então, por que eu tenho que ser responsável pela outra pessoa? Afinal de contas, se Deus é criador, a responsabilidade é de Deus, né? Então, eu vou fazer uma pergunta. Nós já paramos para pensar, nós já fizemos a reflexão de que Deus, sem nós, continua sendo Deus? E o que é pior? Piora um pouquinho a nossa condição. E nós sem Deus? Somos o quê? Quando o Celso vem aqui e diz para nós que nós somos criaturas divinas, com potencialidades divinas, nós somos capazes de mudar realidades. Ele está falando uma verdade assim, impressionante. Tão impressionante que nós, às vezes, conseguimos nem acreditar. Falar, peraí, eu também sou Deus? O Cristo não falou? No reino do meu Pai existem muitos deuses e muitos senhores? Eu sou senhor de mim mesmo. Mas só um Pai é o Criador. Só um é o Deus Pai Criador. E ele, sem mim, continua sendo Deus Pai Criador. Mas eu ainda dependo dele. Porque eu ainda dependo, por exemplo, de princípios, que são princípios divinos, que regem a minha vida, querendo eu ou não, porque eu me faço usuário do meu livre-arbítrio e acho, ah, agora eu estou por minha conta, certo? E aí aqueles que não acreditam em Deus falam, sou eu por eu mesmo. Mas esquece dos atributos divinos, da justiça, que ela se faz presente em nossa vida, independentemente de queremos ou não. Esquece da própria misericórdia divina que nos dá a oportunidade de resgatar dos nossos erros e de tantos outros atributos, tanto espirituais quanto físicos, que nos mantém vivos, como a composição do nosso próprio corpo ou dos elementos que nós utilizamos para nos manter vivos, como o ar que nós respiramos, o calor do sol, tudo isso é influência divina, fonte da criação divina que tudo é. E aí eu me pergunto, eu sou alguma coisa sem Deus? Gente, vamos pela ordem, Rafael? A Ana Ricardina, do Facebook,
Ela está lembrando que a irmã Dulce também é um ser de luz, né? Diante de toda a obra da irmã Dulce e das atitudes que ela teve, né? Não só de palavras, mas assim, ela é um exemplo de ação, de colocar em prática exatamente a benevolência e a beneficência. A Ana sempre participa com a gente. Obrigado, viu, Ana, pelo seu comentário. E hoje eu falei só do Chico no campo da espiritualidade, no campo religioso, por assim dizer. Hoje eu me ativo só ao Chico, tá? Mas não só a irmã Dulce, como Gandhi, muitos outros, tá? Que tem aí, que são exemplos para nós, o Divaldo, Madre Teresa de Calcutá, sim, são exemplos dentro do campo das religiões, tá? Hoje eu me ativo realmente ao Chico, mas sem desprezar os outros, claro. São muitos, muitos, muitos que também fazem parte desse processo, tá? Pois bem, mais uma vez, Ana, obrigado. Ana está sempre participando com a gente, viu? Mais alguma coisa, Rafael? Não. Beleza. Sim. O Gaúcho está comentando aqui os casos, né? O Gaúcho. Que a beneficência ainda está longe de realizarmos com amor e dedicação verdadeira. Ah, sim. Mas sabe por quê, né? Nós estamos longe ainda de nos dedicarmos à beneficência ao ponto de começarmos a nos tornar benevolentes. Nós ainda temos as nossas restrições, os vícios. Porque nós não permitimos que as virtudes, como a caridade, aflorem em nós. Nós vamos falar sobre isso daqui a pouquinho, viu, Gaúcho? Bom, diante dessa perspectiva da responsabilidade que eu tenho que ter com o outro, só existe uma alegação que possa ser feita para que se confirme a necessidade que nós temos, e aí é necessidade que nós temos de cuidar do outro, de ser caridosos, de levar o conforto àquele que necessita. Conforto, comida, aqui não importa mais que tipo de atitude nós estamos fazendo. O que importa é que nós façamos ações. O próximo é uma ponte que vai nos ligar a Deus. Olha que coisa, assim, grande. Próximo é uma ponte que nos liga a Deus. Se eu não conseguir amar a meu próximo como a mim mesmo, eu também não vou ser merecedor do privilégio, né? Vamos dizer que é um privilégio, de amar a Deus sobre todas as coisas. Porque o Cristo falou, o seguinte mandamento é tão importante quanto o primeiro. Se eu não consigo amar meu próximo, eu vou ligar para Deus? Como eu sei quem é o meu próximo? Alguns dias atrás nós tivemos a oportunidade de falar sobre o bom samaritano, a parábola do bom samaritano, né? Fizemos estudo sobre os caminhos daquela parábola. Se eu não consigo identificar meu próximo, se eu não sei quem é meu próximo, se eu não considero aquele necessitado meu próximo, que nunca entender, mesmo que os Espíritos já nos tenham dado essas respostas, o que é Deus? Lá no Evangelho segundo, no Livro dos Espíritos, os Espíritos não dão a resposta para Kardec sobre o que é Deus, a inteligência suprema, causa primeira de todas as coisas. Eu não consigo entender quem é o Jorge que está aqui do meu lado, que é um cara que é físico, presente, com seus problemas, com suas virtudes, com seus defeitos. E eu não sei quem é Jorge. Eu não quero entender quem é Deus. Então, se eu não sou capaz de amar o Jorge, que é meu próximo, Deus está numa escala inatingível para mim. Então, o princípio, a ponte, o início, é o Jorge. E isso é receita de bolo. Tá? Tudo que a gente está falando aqui, desde o começo, receita de bolo. E na hora que chegar lá no final, o bolo vai estar bonito, inclusive enfeitado. Mas vamos continuar. Nós temos que ver no outro, nós mesmos. Conforme eu já disse há pouco,
nós somos seres, ainda, não significa literalmente, mas ainda rastejantes em um plano de provas e expiações. Aqui, neste planeta, nós precisamos sim de comida, de água, de cobertor, de um abraço. E lá no plano espiritual, nós também precisamos de outros tipos de alimentos. Mas que são alimentos dos quais nós nos alimentamos agora. Porque lá no plano espiritual, tem lá em nosso lar, né, as caracterizações, né, da comida, por exemplo, que é água. Né? Acho muito legal. Remédio é água. Né? Comida, a sopinha, água. Né? Então, esses requisitos que nós vamos precisar lá no plano espiritual, eles podem ser ajuntados aqui agora. Vamos lembrar de mais uma máxima do Cristo sobre os tesouros. Você não pode juntar tesouros aqui na terra, porque aqui a traça corrói e a ferrugem come. Lá no plano espiritual, não. Mas como que eu vou juntar tesouro lá? Esse cara está meio... está estranho da cabeça. Como que eu vou juntar tesouro lá? A receita está aqui. Vamos pensar nos princípios do Cristo. Humildade, caridade. É isso que nos faz ricos. É isso que nos torna espíritos melhores. E juntar tesouros no céu é ampliar as possibilidades do nosso espírito. Para que o espírito possa ser desvestido dessa capa material, dessa energia pesada que nós já carregamos, para que o espírito possa caminhar livre na plenitude dos mundos mais evoluídos. Então, ajuntar tesouros lá no céu, armazenar comida espiritual, né? Vamos entender dessa forma, já que nós começamos assim, é justamente isso, é depurar espírito. É fazer coisa boa, porque a plantação boa vai frutificar coisa boa. Outro dia eu vi alguém perguntando, pé de tomate nasce o quê mesmo? Tomate, né? E o pé de pepino? Nasce pepino. Abacaxi nasce abacaxi, não tem jeito. O próprio Cristo disse, você pode colher figo em abrolho, em espinheiro? Não pode. Então, se eu fizer coisa boa, resultado bom para o meu espírito. Se eu plantar coisa boa para o meu espírito. Alimento espiritual lá no plano espiritual. Porque lá ladrão não rouba, lá ninguém pilha. E aí, quando a gente estiver naquele momento limite, olhando para toda a desolação que às vezes nos cerca e às vezes até nos abraça, em momentos de até desespero, como o momento em que nós vivemos agora. Que essa doença se espalhou pelo planeta e ameaça cada um de nós. Nesse momento limite, nesse momento extremo, quando nós estivermos prontos para acusar Deus, porque a responsabilidade seria dele como Criador, não é isso? Nós acabamos de falar, aí a gente para, pensa, dá uma refrescada no espírito, tem que ter a capacidade de olhar para baixo, para onde nós já estivemos, para quem nós somos hoje, embora seres, conforme eu disse, rastejantes em plano de provas e expiações. Mas quem nós já fomos? Que galho da árvore nós já estivemos em vidas passadas? Porque nós sabemos que todos os espíritos são criados iguais, puros, simples e ignorantes. E nós já estivemos em planos piores do que o que nós estamos hoje. Já vivemos em mundos primitivos. Neste planeta de provas e expiações, nós já fomos homens das cavernas. E hoje nós estamos aqui vestindo, usando o telefone e transmitindo para quem quiser assistir no mundo inteiro. Melhoramos? Melhoramos. O detalhe é, podemos melhorar mais? Podemos.
Então, na hora que nós estivermos a ponto de acusar Deus pelos males que nos cercam, olhamos para nós. Mais uma vez, vamos fazer a autocrítica. Tão importante e tão rara nos dias de hoje, a nossa condição. Já estivemos muito pior do que estamos hoje. Já estivemos em situações piores. E alguns de nós, já nessa existência, experimentamos situações e condições piores do que a que nós estamos hoje. Porque hoje, hoje nós vivemos, em muitos casos, muitos de nós vivemos com a ajuda do governo federal. Mas nós já tivemos em situações piores, muitos de nós. E eu não sou exceção. Então vamos olhar para trás, vamos olhar para baixo e vamos entender o que Deus nos proporciona através de princípios que nós dissemos anteriormente, como, por exemplo, a sua justiça, a sua misericórdia. E a única explicação, que nós, sem Deus, ainda continuamos sendo apenas uma mísera parte da sua criação. Mas vamos seguir em frente. Foi. A Cimeida, conforme você falou sobre o anonimato da caridade, a Cimeida fez a seguinte pergunta. Fred, amém por essas palavras de bilhões, mas o correto não seria eles terem ficado anônimos? Pois com certeza houve mídia. Ou estou errado? Cimeida, primeiro, obrigado mais uma vez pela participação, está sempre com a gente também, Cimeida. E eu queria te dizer o seguinte, Neida. É possível cobrir o sol quando ele resplandece numa manhã sem nuvens? Por que que eu estou fazendo essa pergunta? Tem coisas que mesmo que você queira, não dá para ficar escondido. Tem informações que são informações públicas. E essa é uma delas. Porque, de repente, Bill Gates cismou de montar uma instituição, cismou de fundar uma associação para cuidar de pessoas, ou para cuidar da purificação da água. Eu acho que é isso mesmo. Me fale um pouco a memória. Alguém, de certa forma, vai descobrir isso. E vai saber que ele está por trás disso. E aí, informações públicas dessas instituições estão de fácil acesso. E as pessoas acabam descobrindo, talvez não ele, por ostentação. E se for por ostentação também, é responsabilidade dele. Mas talvez não ele por ostentação, mas pessoas até para fazer mau uso disso. Se aproveita da informação, que é fácil de conseguir, tá? É fato público, é notório, e é dado aberto que ele doou e quanto ele doou. Infelizmente, isso é assim. Agora, se ele utilizou isso, ou se as pessoas utilizam isso para fazer publicidade, de certa forma é alardear. Mas eu vou lembrar de mais um princípio de Paulo, quando ele diz que um ato de bondade, de caridade, ele se sobrepõe a uma infinitude de pecados. Então, Deus, na sua infinita, insofismável e indelével sabedoria, na hora do julgamento, na hora de colocar na balança quem são essas pessoas e que atos elas fizeram, certamente vai usar os princípios da justiça que são cabidos. Eu, particularmente, quero acreditar que ele não tenha feito isso para publicidade. Senão, eu acho que o planeta inteiro estaria sabendo disso. E são, assim, embora muitas pessoas saibam, muitas pessoas também não sabem. Ah, então, assim, se é um tocar o tambor, se é um alardear, a responsabilidade é dele. Mas é importante o que ele fez. E é uma quantidade grande que vai beneficiar muita gente. E isso também conta lá no final. Tá? Quer falar? E ainda que nós saibamos se foi por uma intenção midiática, alguma coisa do tipo,
a importância da ação e da divulgação contagia muita gente que está no anonimato fazendo, porque foi contagiada, entre aspas, pela postura do Bill Gates e de outros, né? Isso contagia pessoas que não tinham, talvez, pensado nisso, tem condição material do mesmo nível que ele e estão fazendo um anonimato. Olha a importância. Você sabe de onde? Você sabe de onde eu tirei essa informação? De uma lista, de uma associação que foi criada com 10 homens muito ricos, 10 homens mais ricos do planeta, que se tornaram filantropos, aliás, os 10 maiores filantropos do planeta, tá? E nessa lista estão o dono da Bloomberg, o dono da TV mexicana, então são 10 dessa lista que eu tirei. Peguei o primeiro e o décimo, tá? Mas essa lista, esse grupo, foi criado em função da atitude do Bill Gates. Então é isso que você está falando. Aparecer ou divulgar estimula os outros a fazerem. É o princípio do trem, né? Que vai só crescendo. A gente tinha antigamente um joguinho que era uma cobrinha, aqueles telefones celulares velhos da nossa cidade, era uma cobrinha ali comendo, né, as frutinhas, e a cobrinha só ia aumentando. É um princípio parecido com isso. É estimular o outro a fazer também, é estimular o outro a fazer parte, a significar alguma coisa para alguém, né? E tentar, de alguma forma, mudar alguma realidade de pessoas que estão sem qualquer tipo de perspectiva. Essa caridade, ela deixa de ser em um determinado momento, ela deixa de ser material e passa a ser a verdadeira beneficência, né? Que se torna benevolência. Fala, Deus. Doutor Antônio Pedro Moraes, gostava de ser chamado de Toninho. Ele criou a beneficência portuguesa em São Paulo, criou para amparar os funcionários. Terminou, além dos funcionários, ele terminou amparando a classe média também. Uma instituição muito grande, tanto a beneficência portuguesa como a Votorantim, que é uma das maiores, né, nessa área de minerais, de engenharia, né? Porque ele era engenheiro mecânico. Então, a imprensa está aí em cima dele e foi a gente ficava assim, impressionado com o que eles falavam do Lampão dele. Ele inventou uma história prévia da beneficência, que ele teve que interferir no conflito para não dispensar o porteiro, né? Porque o porteiro não queria deixar que ele, alguém subisse para falar com o doutor Antônio. Né? Então, você vê que como é que tem aqueles que vão espezinhar uma empresa, né? Até por, não sei, por egoísmo. Então, me deixa completar aqui, Debrano, que eu vou falar exatamente sobre isso. Nós falamos muito de beneficência, de caridade e tal. Agora a gente tem que falar um pouquinho a respeito disso que Debrano trouxe para nós, que é alguns sentimentos, alguns elementos que são contrários à beneficência. Coisas como rancor, azedume, reclamação, inveja, aspereza, irritação, indiferença. Né? A gente falou lá no começo da indiferença daquele homem que chamava os outros para jantar e se sentava em separado. Né? Inveja, ciúmes, deixa eu ver o que mais aqui. Calúnia, sarcasmo, uma coisa que está em voga demais hoje em dia, preconceito. São todos princípios contrários à beneficência, à caridade. Por que que nós ainda nos permitimos situações e sentimentos como esse? Porque no momento em que essas condutas, ou que a oportunidade dessas condutas se apresenta para nós, a nossa aura, a nossa psicosfera, ela se enfraquece em função da quebra do padrão vibratório que nos é exigido. Então, se a oportunidade de fazer o mal, de um pensamento contrário, se apresenta, o que é que eu tenho que fazer? Manter a minha condição de vibração
espiritual boa. Tive tanto caso. Teve um casal lá nos Estados Unidos que achou 5 milhões de dólares em dinheiro. Devolveu. Teve uma mulher aqui no Brasil, aqui em Belo Horizonte, eu acho, que achou R$1.400. E foi a pé devolver, porque ela não queria gastar o dinheiro que ela achou. Ela andou muito. Então você veja bem o que é a capacidade que nós temos. E eu não estou questionando essa necessidade de cada um, não. Porque se ela foi a pé, é porque ela não tinha dinheiro para pagar a passagem, para pagar Uber, né? Que agora está mais barato de Uber do que de ônibus. Ela não tinha dinheiro, mas ela foi a pé. Então isso é a nossa capacidade de manter o padrão moral de honestidade, de vibração, num nível em que a oportunidade que se apresenta não faça qualquer diferença para nós. Nós temos essa dificuldade. Porque muitas vezes nós invejamos. Inveja daquilo que o outro construiu. Quando o Teobrando fala do seu Antônio Hermínio de Moraes, que foi um dos maiores industriais do Brasil, né? Um dos homens mais ricos do país, fazia bem para os outros. Como os outros exemplos nós temos, como o Zé Alencar, que foi vice-presidente da República também, que é proprietário que era proprietário da tecelagem, né? Que tinha lá 30 mil empregados, ele mantinha 10 mil sem necessidade nenhuma. Mas mantinha, né? Pelo menos é o que conta. Então, isso são as capacidades que a pessoa desenvolve se manter no limite, no limiar de vibração ou de intensidade moral que não permita que esses aspectos interfiram na sua conduta. E aí, essas pessoas são aquilo que lá no Evangelho segundo o Espiritismo, no capítulo 17, são tituladas o homem de bem. O homem de bem é aquele que não tem a capacidade de permitir que o mal entre na sua vida, que o mal seja suficientemente chamativo e interessante para que ele possa mudar os seus padrões de conduta. O trecho do Evangelho, no item 3, lá fala o seguinte: o verdadeiro homem de bem é aquele que cumpre a lei da justiça, de amor e de caridade na sua maior pureza. Ele interroga a consciência sobre os seus próprios atos e a si mesmo perguntará se violou essa lei, se não praticou o mal, se fez todo o bem que podia, se desprezou voluntariamente alguma ocasião de ser útil, se ninguém tem qualquer queixa dele, enfim, se fez ao outro tudo o que desejava, que desejaram e fizesse. É aquele que atende ao ensinamento do Cristo, dizendo que ao próximo, assim como a ti mesmo. Quero bem para mim, quero bem para o próximo. Não quero morrer, não quero que o próximo morra. Não quero ser assaltado, o próximo também não pode. E aí, também continuando nessa linha que o Deobrando diz, é permitido ao homem errar e deixar de fazer caridade? O Espírito Hamed diz para nós que o erro faz parte de um processo. Mas a gente, como nós somos humanos e temos a mania de humanizar tudo, né? De vulgarizar tudo, por assim dizer, a gente diz que errar é humano. Persistir no erro é burrice. Nós ainda persistimos no erro. Mas porque nós temos ainda e reconhecemos alguns benefícios, como, por exemplo, a justiça divina unida à sua misericórdia, que nos permite reparar o erro. Porque Deus reconhece a nossa, por vezes, incapacidade de fazer o que é certo. Mas nós ainda carregamos em nós um princípio, que é um princípio que foi dado lá no Evangelho, no momento lá sublime, final do Cristo, na sua crucifixão, quando Cristo pede perdão para aqueles que o crucificavam. Porque nós, algumas vezes, ainda somos como aqueles homens a quem o Cristo se refere com as seguintes palavras: eles não sabem o que fazem. Embora tenhamos todo o escopo do Evangelho, todos os livros, toda a literatura, tudo que foi deixado para nós pelo próprio Cristo, através das suas palavras e dos relatos dos seus apóstolos, através dos bons espíritos que vêm trazer para nós instruções
diuturnamente, em todos os lugares do mundo, todos os dias, o dia inteiro. Embora tenhamos as sugestões dos nossos espíritos que nos acompanham, dos nossos anjos guardiões, nós ainda somos capazes de cometer erros. Nos é permitido. O Espírito Ramério diz, faz parte do processo. E aí, caminhando para finalizar, porque o tempo já está indo embora, eu não consegui ler quase que a metade do que tinha escrito ali, mas tudo bem. Caminhando para finalizar, eu adoro lembrar do trecho mais significativo do Evangelho, ou dos Evangelhos, quando o assunto é caridade. Primeiro, maior de todos, que eu acredito, está em João 3,16, quando fala da caridade divina para com o mundo, quando diz que Deus amou o mundo, de tal forma que deu a ele o seu Filho único no gênero, para que todo aquele que nele crê não pereça, mas que tenha a vida eterna. Primeiro ponto. Segundo ponto, a carta de Paulo, apóstolo, aos Coríntios, no seu capítulo 13. Ainda que eu falasse as línguas dos homens e dos anjos, ainda que eu tivesse fé de modo a transportar os montes, ainda que eu conhecesse todos os mistérios e toda a ciência, e ainda que eu tivesse, baguncei tudo a carta de Paulo. Ainda que eu conhecesse todos os mistérios e toda a ciência, se eu não tivesse fé, se eu não tivesse caridade, hoje isso é difícil, viu gente? Desculpa. Ainda que eu falasse as línguas dos homens e dos anjos, ainda que eu tivesse fé de modo que transportasse os montes, ainda que eu desse meu corpo para ser queimado. E mais aquela relação de coisas que eu fizesse lá, ainda que eu falasse as línguas dos homens e dos anjos, se eu não tivesse caridade, se eu não tivesse amor, nada disso me adiantaria. Então, é o trecho que eu mais gosto nos escritos evangélicos, a carta de Paulo aos Coríntios. Eu acho que dentro do quesito caridade é a coisa que é mais significativa. Se nós conseguíssemos, tivéssemos a capacidade de seguir o princípio paulino, certamente estaríamos no caminho correto da beneficência e seríamos extremamente benevolentes. Algum comentário? Pode, só um comentário. Que quando a gente falou sobre falar da caridade feita, é importante ressaltar que se ela tiver de ser vista por outras pessoas, ela será. Então, é assim, você faz a caridade no anonimato, e quem tiver de ver, verá. Nós vimos que Jesus nunca falou da caridade dele, e ele já tem mais de 2000 anos, e até hoje nós conhecemos os feitos de Jesus. Madre Teresa de Calcutá nunca falou das caridades dela, e até hoje nós ouvimos. Irmã Dulce, ela nunca falou. Então, quando a gente fizer a caridade, que a nossa mão esquerda não saiba o que a direita faz. Porque se alguém tiver de ver, verá. Não precisamos realmente tirar fotos, postar. Alguém vai ver. E a Glória Menezes, pelo Facebook, está comentando, está lembrando, né, para a gente, fora da caridade não há salvação. Exatamente. É também um trecho do Evangelho, né? Fora da caridade não há salvação, parece que é o 17, né? Não me lembro. Bom, e aí, gente, agora nós vamos finalizar, mesmo que o nosso tempo já está acabando. Nós sabemos que toda a moral de Jesus se resume em dois aspectos. O primeiro, caridade. E o segundo, humildade. Que são exatamente contrárias ao egoísmo e ao orgulho. Todos nós sabemos, e é dito pelo próprio Cristo, o Filho do Homem não veio para ser servido, mas para servir. Está no Evangelho de Marcos, capítulo 10, que é o versículo 15. E mais adiante, no mesmo Evangelho de Marcos, lá pelo capítulo... não me lembro o capítulo, tá? Em uma conversa com Tiago e João, que eram os filhos de Zebedeu, Jesus diz o seguinte: não será assim entre vocês, pelo contrário, quem quiser tornar-se importante entre vocês, deverá ser servo,
E quem quiser ser o primeiro deverá ser escravo de todos. Pois nem mesmo o Filho do Homem veio para ser servido, mas para servir e dar a sua vida em resgate de muitos. O Cristo foi tão caridoso que, para que se conhecesse o seu Evangelho, com todos os seus ensinamentos, com toda a importância do seu Evangelho, ele se entregou em vida, para que o exemplo ficasse gravado para nós. Para que mais de 2000 anos depois, esse ato ressonasse em nossos ouvidos e em nosso conhecimento da forma com que Lula acabou de falar. Ninguém mais hoje precisa falar que o Cristo foi crucificado em função de um ideal de liberdade, mas de liberdade não dele, de liberdade do nosso espírito, ou seja, em benefício de nós, através da fixação das palavras, a fixação dos ensinamentos que ele nos deu àquela época. E ainda hoje em nós, em nosso coração, em nossa mente, em nosso conhecimento, ressoam as palavras do Cristo. Mas nem por isso o Cristo fala assim: eu disse, você pensa assim é por minha causa. Pelo contrário, o Cristo se satisfaz em perceber que você admite, que compreende e que pratica os seus ensinamentos da forma mais sublime, da forma mais simples e, principalmente, da forma mais caridosa possível. Meus amigos, a gente agradece a participação do pessoal que estava em casa, a gente agradece a oportunidade dada pelos bons espíritos em estar aqui mais uma vez para falar sobre os princípios do Evangelho. E aí eu vou tomar emprestada a frase do Carlos: se foi motivo de alegria, se foi motivo de satisfação, de conhecimento, são palavras dos espíritos. Se alguém ficou chateado, ficou em dúvida com alguma coisa, aí infelizmente é a palavra do Fued, tá? Porque os espíritos superiores não erram, mas nós, seres humanos, infelizmente ainda temos nossas falhas, tá? Que Jesus abençoe a todos, uma boa noite. Boa noite, né? Nós agradecemos o Fued pelos ensinamentos de hoje, que possamos, a partir deste momento, né, praticar caridade, benevolência, beneficência, que possamos nos despir do nosso orgulho, da nossa vaidade, do nosso egoísmo, fazermos a nossa parte, né? Porque sabemos que caridade, como foi bem dito aqui hoje, não é só dar o que te sobra, mas sim você se doar em favor das pessoas necessitadas, né? Temos uma boca e 2 ouvidos, que possamos falar menos, ouvir mais, porque muitas vezes a pessoa necessita apenas que a gente ouça, sem a gente colocar as nossas impressões. Isso é caridade. Que possamos olhar uns para os outros e desejar, né, o que eu quero para mim, eu quero para o meu próximo. Porque eu só posso ser feliz se o meu próximo for feliz. Porque a nossa vida é uma roda gigante, como eu sempre falo. Ora estamos em cima, ora no meio, ora embaixo. Mas nós necessitamos que um, nessa engrenagem, um suba, puxe o outro puxe o outro, para a gente conseguir fazer. Então, nesse momento, a espiritualidade de Eurípides Barçanufo está pedindo licença para entrar na sua casa, para estar ministrando agora o passe. Peço a todos os passistas da casa, aos passistas de outras casas, que, por favor, os auxiliem doando a sua energia, a sua vibração, em favor de todas as pessoas que se encontram aqui, todas as pessoas que se encontram nas casas, encarnados, desencarnados. Senhor Jesus, que a tua paz esteja com todos. Pai, que neste momento em que esta água está sendo fluidificada, está sendo colocada nesta água os medicamentos necessários para quem dessa água for tomar, neste momento em que a sua espiritualidade, os seus mensageiros, juntamente com o Dr. Bezerra de Menezes, Eurípides Barçanufo e todos os espíritos dessa casa, estão nessas casas, nesses lares, aplicando esse passe,
que possamos, Senhor, receber essa vibração, que possamos, nessas pessoas que estamos pensando, que nos pediram durante o dia uma oração, nos pediram que trouxesse o seu nome à Casa Espírita, que agora essa vibração esteja chegando a todos. Peço, Pai, que as suas equipes estejam com todos os familiares que estão passando neste momento pelo Covid-19, por todos os enfermos, os nossos irmãos nos asilos, nos orfanatos, nos presídios, nas febens. Senhor, que a espiritualidade amiga esteja auxiliando aos nossos profissionais da saúde que estão largando seus lares para cuidar com tanto amor, com tanto empenho dessas pessoas. Pai, que os nossos cientistas, auxiliados pelos cientistas do plano extrafísico, possam estar chegando ao momento em que vai se encontrar a cura ou um medicamento que vai auxiliar essas pessoas que passam por esse momento. Senhor, que o nosso planeta seja agora, neste momento, envolvido por todos os espíritos que possam, através desse passe, estar levando a sua bênção a todos os seus filhos das muitas moradas em casa do Pai. Que o amor de Jesus, que o amor de Maria esteja agora inundando todos os lares, fazendo desses lares um ponto de luz a iluminar, a resplandecer, a poder dividir esta caridade, que é esta bênção, que é este fluido que está chegando a cada um. Senhor, que a Tua paz esteja com todos, nos auxilie a nos tornarmos seres humanos melhores e que possamos exercer a caridade, como foi dito aqui hoje, para com todos nós, hoje, agora e sempre, que assim seja, graças a Deus.